Então, neste vídeo tutorial, vamos aprender a esquiar em cunha. Esquiar em cunha é a técnica que vai ajudá-lo a manter o equilíbrio, controlar sua velocidade e parar, então é muito importante. Primeiro comece fazendo alguns exercícios onde você separa a parte traseira dos esquis para um lado e depois para o outro. Agora, o importante aqui é que você não mova muito a ponta do esqui. É a parte de trás do esqui que se separa. Como você pode ver aqui, as pontas ficam, eu estou separando a parte de trás dos esquis. Você também pode fazer isso pulando. Tal como antes, pulamos, separamos os dois esquis, mas assegure-se de que as pontas não estão se movendo e é a parte de trás do esqui que está abrindo. Então, repetimos isso algumas vezes até conseguir fazer perfeito. Depois de fazer esses exercícios, será muito mais fácil para você abrir completamente os esquis em cunha, deslizando-os na neve como você pode ver aqui. Agora lembre-se de que é um movimento para fora, seus pés estão se afastando cada vez mais um do outro enquanto abrimos os esquis em cunha. Então estes são os erros típicos que todos os iniciantes fazem. O maior erro é, ao invés de abrir em cunha, eles tentam fechar em cunha, juntando as pontas, em vez de abrir a parte de trás. Outro erro que eles fazem ao abrir em cunha é juntar os joelhos, tentando obter a forma da cunha. Isso é muito ruim também, porque você pode até machucar os joelhos. Então lembre-se de que é um movimento de abertura limpo. Então agora precisamos de fazer cunha em movimento. Então vamos numa pista de esqui completamente plana, nos empurramos com os bastões, ganhamos um pouco de velocidade e nos equilibramos corretamente sobre os esquis, como na posição básica sobre a qual já falamos, e abrimos em cunha. Agora assegure-se de que o movimento de abertura seja progressivo e lento. Então não abra muito rápido. Abra lenta e progressivamente. Então agora levamos a cunha para uma inclinação suave, de preferência uma área para iniciantes. Agora a diferença é que, quando abrimos em cunha, vamos ter que aplicar mais força nas pernas. Se eu abrir a cunha e relaxar minhas pernas, meus esquis vão juntar-se em uma posição paralela. Então, assegure-se de que abra em cunha com força e que mantenha a tensão nas pernas, assim você vai diminuir a velocidade. Se você relaxar as pernas, seus esquis fecharão novamente. Você pode até usar isso como um exercício, abrindo em cunha, mantém, e então você solta para ver o que acontece. Depois abre em cunha novamente, mantém, e solta. Depois de praticar esta técnica, você deverá estar pronto para controlar sua velocidade, equilíbrio e paragem em uma inclinação básica.